Amigos e amigas, né? Enfim, a primavera chegou. Estação das flores, dos amores, da floração da alma, da vida que renasce e da própria existência. Que importa se insistem eles em nos chegar o sonho de um país justo, igualitário, que se constrói com palavras de paz e de amor. Continuaremos. Nada nos fará enfraquecer. A nossa utopia continua viva a nos embalar. Temos a democracia. Foi por meio dela que alcançamos as diretas, a construção cidadã, e com elas que buscamos o respeito às diferenças e às diversidades, o combate à intolerância, ao racismo e à discriminação, a igualdade de direitos e de oportunidades, a saúde e a educação, o emprego e a renda. Não há nenhum sistema melhor no mundo do que a democracia. Apesar das imperfeições, ela é ainda a melhor estrada para se combater a pobreza, a miséria, para se alcançar o crescimento, o desenvolvimento sustentável e a liberdade, liberdade, liberdade abre asas sobre nós. Mas é preciso muita vigilância. Governos instáveis que atacam direitos humanos incentivam o ódio ideológico, que se isolam do mundo, nada contribui para o fortalecimento da nossa jovem, sempre jovem, democracia e da governança do nosso país. Temos que cuidar do povo, acalentar suas angústias, suas lágrimas, enxugar suas insônias, estar com ele. São tão somente nossas inquietações que farão com que os nossos passos pisem firmes no chão. Para sermos um grande país, é preciso que tenhamos justiça social. Ela se estabelece, primeiramente, pela vontade política. Segundo, pela coalizão das forças populares, humanistas e progressistas. Está na hora de retomarmos a nossa condição histórica, que até bem pouco tempo deu início às grandes transformações sociais e econômicas. Retomemos um projeto que olhe para todos e todas, homens e mulheres do campo e da cidade. Enfim, é primavera. É hora de não mais esperar o sol nascer. É o tempo preciso para voltarmos a amassar o barro com os pés e as mãos, se necessário, como fiz, de se construir um projeto que traga luz e esperança ao nosso povo. Primavera, nascimento da vida, da fraternidade, da inclusão, da perseverança, da busca incansável por cidadania, da beleza das cores do nosso país. Prelúdio de resistência. Estamos juntos. Que bom que é a primavera.